Sam the Kid está a orientar uma residência artística de alunos da Escola de Música de Rabo de Peixe e cantores de hip-hop que revela talentos açorianos. O projeto integra-se na 11ª edição do Festival Tremor, que decorre até sábado na Ilha de São Miguel. Uma interação muito interessante, estou muito grato pelo convite e pela ideia do Festival Tremor, de ter tido a iniciativa de juntar dois universos que aparentemente às vezes podem não ser tão óbvios de estarem unidos, mas o que nos une é a música. Acabamos por ter a mesma paixão em comum, mesmo que as linguagens possam ser ligeiramente diferentes. Então eu acho que na parte do que toca aos rappers e aos cantores, é um momento muito, muito importante de ser assistido, em que podemos ver o talento que há nas várias ilhas dos Açores. E em relação aos músicos, à banda, à orquestra, por assim dizer, é mais centrada em Rabo de Peixe especificamente. E acho que vai ser uma junção a não perder, porque há aqui muito talento, tanto do nível dos artistas que têm as suas canções, como dos instrumentistas. Dois jovens açorianos não escondem a satisfação por participarem no projeto. Realmente não é tão fomentada como em Portugal continental a cultura do hip-hop e as suas vertentes, e acho que pode ser importante para criar laços que perdurem agora nos próximos anos e que se faça mais produto e mais arte e mais criação. Este projeto é o concretizar de uma mão cheia de sonhos, na verdade. Para já, a oportunidade de aprender e de testemunhar como é que o Sam trabalha, que a opinião é unânime, ele é o rei do rap português, não há outro igual. E depois, juntando a isso, a oportunidade de cantar os meus originais em São Miguel, coisa que ainda não tinha feito. O trabalho final de residência artística, orientada por Sam the Kid, que junta em palco mais de 30 de elementos, será conhecida no sábado, no Porto de Rabo de Peixe, no concelho da Ribeira Grande.